Então, além de se divertir um pouco aqui, o objetivo era demonstrar que, usando alguns blocos de construção bastante simples, primitivos, alguns básicos, mas montando-os de uma maneira divertida com alguma música, talvez alguns novos personagens ou obras de arte, você realmente pode dar vida aos programas. Mas no final do dia, as únicas peças do quebra-cabeça realmente envolvidas eram aquelas com as quais apenas arrastei e larguei mais algumas. Assim, o aluno provavelmente criou alguns sprites diferentes, não uma única, mas pelo menos quatro diferentes. Eles tinham como algum tipo de gráfico na tela que mostrava a Sahara onde posicionar sua cabeça, havia algum tipo de temporizador, talvez uma variável, que a cada segundo estava em contagem regressiva. Então, você pode imaginar pegar o que parece ser um projeto bastante impressionante à primeira vista, e talvez assustador para resolver. Mas basta pensar sobre quais os blocos de construção básicos, e arrancar uma peça do quebra-cabeça, por assim dizer, de cada vez.